Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Ti e hoje a gente vai jogar Tales of Arise, né? Continuando a gameplay do modo história que a gente acabou no último episódio, indo mais ou menos naquele lugar, né? Onde tava a roupa da nossa co-protagonista. E vamos seguir da melhor forma, né? Que é onde a gente tinha acampado. Vamos continuar na campanha do melhor jeito possível. Curioso desse jogo, um fator engraçado, aqui é onde a gente tava. Eu sinto que é onde a gente tava. É os controles dele, né? Até eu me acostumar, meu Deus. É aqui onde a gente tava. Então, a gente tá caminhando de volta pra onde a gente parou no episódio. Não faz muito sentido. Vamos lá. Por enquanto eu tô sentindo muito um clima de preparação e desenvolvimento dos bonecos, né? Então, a gente não tá numa parte de doideiras da gameplay. Ainda. Eita, mas não vou lutar com você não. Eu, hein? Não vai me dar nada? Não vai me dar nada, cara! Sim, filho. Fica pra ouvir o objetivo, né? Será que é só voltar mesmo? Se for só voltar, tô de boa. Vamos lá. Curioso, sempre quando eu paro pra jogar esse jogo, eu tenho que lembrar dos controles. Ah, eu posso pular ele. Não quero lutar, não. Quero evitar brigas. Estou completamente da paz aqui. Não quero arrumar briga com ninguém. Tá, era realmente voltar. Só. O que faz sentido. Só atacando tudo, velho. Essa é a mais próxima de onde a gente atacou antes. Com pena do nosso pessoal lá, mas não tem jeito. É, né? Os caras estão atacando completamente o local. Vamos correr. Estão atrás do Luke e o mestre da co-protagonista, né? Fui no shield, cara. Obrigado pelo shield. Eu vou acabar me ferrando lutando com esse bichinho no meio do caminho. Vai fazer o quê? Ele tava literalmente no meio do caminho. Calma, calma, calma. Tô acabando me antecipando aqui. Tome. Vai deixar de ser otário. Ah, 問題ない。いつもより駐屯地の装甲兵です。モスガルに派遣されているんだわ。どうか、ここからみんな無事でいてくれ。
Eu finalmente vou poder lutar contra blindados? Caramba, tudo que eu queria! Venha! Ah, achava que não dava pra levantar eles. Calma. Essa galera foi de base. Eu não sei de nada, sério. Por favor, não me mata, por favor. Ai, meu Deus, que canalhas. Que canalhas. De criança que tem. Por isso que falei pra vocês não fazerem nenhum escândalo. Vocês não têm a melhor chance contra eles. Mas a gente não fez nada. Por que vão descontar na gente? Você sabe por quê? Por causa dos corvos, carmesim. A rebelião deles está deixando a gente aqui na pior. E vão botar a culpa... E você vai botar a culpa neles? Eles só querem criar uma vida melhor pra gente. O pior é que aqui já era um lugar ferrado. E tá ficando cada vez pior. Tá, o jogo de escola é pra quem tá pra... Ah, esse é o... Ah, teve uma curada, olha. みんな、奴らはまだいるのか？落ち着け、鉄仮面。もう大丈夫だ。ちょっと大地さん。オークは逃げ延びたはずだし、わしらも生きとる。抵抗組織が現れた後にしては幸運な方じゃ。幸運って、このありさまがか？これもまたダナの奴隷の宿命よ。歯向かえば命はない。おとなしく従っておれば生き残れるかもしれん。命あってのものだねだ。だから時節を待てって言うのか？そうだ。それは生き残る代わりに誰かを見殺しにする、そういうことじゃないのか？ドク、みんなの育成を賭けに差し出した上に人を犠牲にして生き残ったところで結局待つだけなら何になる？抗ったら何が起きると思っとる？抗った当人が死ぬだけなら本望であろう。だがな、その責めはその一人の死では済まされん。その結果がお前の目の前に広がっとる惨状だ。É, e o fogo aqui não é só por questão de rebelde, né? É por questão de nada, né? Eles arrumaram um motivo para destruir o negócio. 耐えて待つことに意味はないか、鉄仮面。É.Tem como só resistir, né? それは止めたいはずの死を広げる。それは愚かだろうさ。でも待つことになれ。いつか抗おうとする心さえ失う。俺はもう出会ってしまったから。支配に抗おうと命を懸けて生きる人、たとえ命が尽きようと次に託そうと戦う人たちに、同じ命を懸けるなら彼らのようにありたいんだ。Mano, que frase forte, cara.
それでお前は。ああ、しかもただの剣じゃない。俺にしか使えない。でも一人では使えない。きっと過去に戦った人たちにはなかったのだ。だからこの剣に俺の全てをかけてみようと思う。みんなを巻き込むことになるかもしれないが。そうか、ならわしの言ったことは忘れろ。お前には時節が来たということだ。俺がパチパチしたいっす。実際にお前の剣はレナを退け、わしらはまだ生きとる。この繋いだ命、お前にかけてみるとしようかの。トク、ありがとう。今口にしたことを忘れるなよ。ああ、あんな大きくなるよっていい出会いがあったか。あやつならもしかすると。Quem sabe?Por que os meninos têm que ser tão cruéis com a gente? Foi alguma coisa que a gente fez? A gente fez algo errado? Sabe por que a máscara de ferro? A gente não entende. É, rapaz. Vamos indo. Deu ruim demais aqui. Droga. A gente fica quieto, segue as ordens e é isso que a gente recebe em troca. Eles nem ouviram o que a gente tinha pra dizer. Só mataram sem nem pensar duas vezes.Nossa, não dá nem pra passar aqui. É, por aqui mesmo. Tarará. Tarará. Ó, tem que examinar isso aqui. Oh, oh.珍しい鳥だ。フクロウ、古代ダナを象徴する鳥ね。Não, é além de uma coruja estranha, né? Ela é uma coruja que fala igual aquelas meninas de anime, né? Arara? Nunca vi isso. Mas tá bom. O que tá dizendo que tem? O que eu vou falar?Não é pra cá, não tem como, né? Não sei se eu não levo pra lugar nenhum. Eu vou ter que voltar, é isso? Não, acho que subi nessa torre, talvez.Mesmo. Foi só pra eu ver a descrição, conversar com o velhinho e voltar. Vamos lá. Por que eu abro mais um mini mapa? Como fazer? Não, aqui. Ah, tá. Aqui eu consigo ver a missão, né?Cavalo também.
この調子で行きましょう。De volta. Entra aqui. Meu Deus, os bichos estão vindo com tudo pra cima. できたか。みんな待っている。早く帰る。何も聞かないのか。お前の様子を見ればわかるさ。そうか。ジルファ、一つ聞かせてくれ。もし炎の剣がなかったとしても俺を誘ったか。誘うな。なぜだ。俺たちみたいにレナに抗おうなんてバカは多くない。そんな心根を持った和光堂を見つけたら逃すわけないだろ。だからお jogo me mostrou isso pra depois jogar na minha cara。 Pouca gente real falou pô, vamos ir contra。 Não tem como a gente, o que a gente fazer, né? Porque se a gente seguir, a gente se ferra。 Se a gente só ficar, também a gente se ferra。 Então tipo、complicado。 それに今はもういなくなっちまったやつに、お前はどこかにいていてな。メイチ、そいつにしてやれなかったことをお前にすることで俺自身償っているのかもな。嫌なら言えよ。嫌なんてことはないさ。おかげで俺はここにいるんだ。どうか。さあ、中に入れ。Já me sinto em equipe。Praticamente。Já me sinto em equipe。あ。どうした？De fato。分かった。Vamos atrás de um ferreiro então。Ah, missão secundária eu ia atrás de um ferreiro。A missão secundária é do lado da missão principal, é isso? Ou eu tô maluco? Não. Ah! Missão secundária é essa aqui?Viu, hein? Vamos pra missão principal logo. Toki ga kita. Nerau wa kokuri no surdo Biezo no kubi. Sore no mi da. Kusatte mo Lena no surdo da. Shoumen kara de wa zenryok de idondemo Biezo no moto ni tadori tsuku dokoro ka shiro no mon sae toppa dekinai daro。だが、俺たちは切り札を得た。この切り札を我々は確実にビエゾの喉元に届かせなければならん。そこで全戦力をいくつかの部隊に分ける。全力で挑んでも勝ち目ないって言ったそばからカッコ撃破されてしまうぞ。これは全部おとりだ。切り札を送り込むためのな。鳥部隊は城のあちこちで暴れて敵の注意を引きつけるのが役目だ。だが本物に見せかける必要がある。俺もおとりに加わる。ジルファも？けどそれじゃあビエトには。鉄仮面、お前には誰の助けもなくシオンとただ二人あのビエゾの元にたどり着いて炎の剣を叩き込んでもらわなきゃならん。まさか二人だけで送り込む気か。一人はレナだぞ。これは誰にとっても分の悪い賭けだ。
分けても全てを託すことになるお前たち二人の危険が一番大きい。だからこそ今一度問うておきたい。今なら拒むこともできる。拒めばどうなる？どうもならん。この話がなしになるだけだ。そして俺は奴隷に戻る。お前がそれを望むならな。望まない。ならどうする？お前はどうしたい？俺は戦いたい。何のためにだ？何のためにお前は戦う？俺たちダナが俺たちを虐げる奴らの言いなりにならないため、奴らの都合で死なないためだ。奴隷じゃなくなるため、生きるため、自由に生きるためだ。よく言った。今こそ俺たちの望みをお前に託そう。お前が諦めない限りきっと壁は壊せるだろう。お前はどうだ？私の腹はとっくに決まっているわ。早く始めたら。Se pronto é forte。ここを出てすぐ右手に門がある。まずはその先の昇降機を登れ。みちみちに仲間を待機させておく。迷うことがあれば彼らの支援を受けろ。他に質問はないな。よし、願わくはこの戦いが300年続いたレナ支配終焉の行使とならんことを。作戦開始。É, vamos lá pro ataque final, mas no próximo episódio, gente. Muito obrigado por tudo. Deixem o seu like, seu comentário, o que vocês acharam da gameplay no geral, o que vocês acharam dessa reviravolta louca que tá acontecendo na história. Eu tô muito curioso pra ver onde essa história vai e eu espero que vocês aproveitem aí a experiência da melhor forma possível, beleza? Valeu, falou e até a próxima. Tchau!